tem transformação. O governo do estado e a Copasa trabalham muito para levar qualidade e segurança para sua casa. Pode confiar. Aqui tem Copasa. Copasa, Minas Gerais. Governo diferente, estado eficiente. CSN, uma pioneira no mercado de aço brasileiro. Ajudou o Brasil a crescer e fez com que o desenvolvimento do Parque Nacional Industrial fosse possível. Fazer bem, fazer mais, fazer para sempre. A Cedro Mineração é especialista na extração e comercialização do minério de ferro. Investimos na tecnologia da filtragem e descaracterizamos a antiga barragem da mina. Ser Cedro é desenvolver nossas atividades de forma consciente e estar na vanguarda da mineração. Aqui produzimos um cimento de qualidade superior. Cimento Nacional. O cimento com a força do Brasil. Qualidade Brenan Cimentos. A Ouvidoria Geral do Estado de Minas Gerais é o canal de comunicação da população com o governo. Serviços de atendimento ao cidadão na página da OGE e no aplicativo MGAPP. Ouvidoria Móvel Virtual na Mostra de Cinema de Tiradentes. Olá, bom dia! Sejam todos bem-vindos e bem-vindas à 24ª Mostra de Cinema de Tiradentes, o evento que conecta pessoas, ideias, olhares e diversidade. Eu sou a Aninha e vou acompanhar com vocês todo esse debate. A 24ª Mostra de Cinema de Tiradentes conta com a Lei Federal de Incentivo à Cultura, Lei Estadual de Incentivo à Cultura, patrocínio CBMM, Itaú, CSN, Cedro Mineração, Cimento Nacional, Copasa, Governo de Minas Gerais. Parceria Cultural, Sesc em Minas. Apoio, Café Três Corações, Instituto Universo Cultural, DOT, Mística, CTAV, Cia Rio Naimar, Cinecolor, The End, Bucareste Ateliê de Cinema, Canal Brasil, Rede Minas e Rádio Inconfidência. Idealização e realização, Universo Produção. Secretaria de Estado e Cultura e Turismo, Governo de Minas Gerais. Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Muito obrigada a todos os parceiros pelas somas de esforços para tornar esse evento possível. Esse debate reúne os realizadores do filme O Cerco, que compõe a Mostra Aurora e faz parte da tradicional série Encontro com os Filmes. Participe, compartilhe esse debate com sua rede. E se você tiver alguma pergunta durante a nossa conversa, por favor, coloque ela aqui no chat do YouTube, que nós vamos levar para a equipe do filme, tá bem? Vou fazer a composição da mesa. Convido para vir para cá, por favor, o Aurélio Aragão, que é diretor do filme. O Gustavo Bragança, também diretor. Terceiro diretor, Rafael Espínola. São três diretores nesse filme conosco. Lobo Mauro, que é técnico de som, montador e produtor. E a Liliane Rovares, atriz e protagonista. Além disso, vem para cá também o Cássio Starling Carlos, que é o nosso crítico convidado para essa sessão, e o Marcelo Miranda, também crítico e mediador da conversa de hoje. No final dessa transmissão, nós vamos trazer para vocês o QR Code para você poder baixar o catálogo da 24ª Mostra de Cinema de Tiradentes. Então, fica até o final, participe com seus comentários e suas perguntas. E eu passo a palavra para o Marcelo. Ótima conversa, pessoal. Certeza. Vamos aguardar. Vou pedir um segundo aqui para... Agora sim, acho que eu voltei. E já começo me desculpando por eventuais falhas técnicas. Os debates online têm essa particularidade. A gente... Parece que eu continuo caindo. Bom, vamos ver o que acontece. A gente está aqui no penúltimo debate da Mostra Aurora, essa mostra que reúne filmes de realizadores com até 3 longas-metragens. Hoje a gente vai falar de
A gente está com a mesa cheia. Se a gente é sem Tiradentes, o pessoal do cerimonial já estava colocando umas cadeiras a mais. Bom, e a gente vai imediatamente ouvir, então, o crítico convidado, Cássio Starling, que já trabalhou na seleção de filmes em Tiradentes também, na Cine BH. É uma figura muito próxima aí da história da Universo, um parceiro antigo, e agora volta participando dessa mesa de debates, dessa conversa com a gente. Vai ser um grande prazer ouvi-lo. E depois a gente abre para a equipe do filme, ouvindo o trio de diretores, né? A gente está com os três aí, e também o restante da equipe, o Lobo e a... Peraí que agora eu estou um pouquinho perdido com os nomes do pessoal todo. Já retomo. Nossa... Peço um segundinho aqui. Liliane Rovai. A Liliane. Não posso passar seu nome dela. Então, o pessoal espera um pouquinho para eu não falar errado. Bom, então é isso. A gente passa para o Cássio e em seguida eu volto. E já peço de imediato que quem estiver acompanhando pelo YouTube poste já comentários, perguntas, questões, observações, o que tiverem vontade, porque a gente já vai direcionando ao longo do debate, em vez de esperar todo mundo falar e tal. Então a gente já vai organizando isso daí, tá? Então fiquem bem à vontade à medida que forem aparecendo as questões. Cássio, é com você. Obrigado, desculpem falhas técnicas e pessoais aqui também. Testando meu áudio, vamos ver se está tudo funcionando em fluxo, beleza? Então vamos em frente. Sim. Bem, antes de tudo, eu queria agradecer o convite... Universo Produção, nas figuras de Fernanda Alac e Raquel Alac. Eu tive a minha primeira experiência em Tiradentes no ano 10, se não me engano, de Tiradentes, que era o primeiro ano da Aurora. E a primeira atividade mesmo foi equivalente a essa, que era um debate em torno de Cartola. A primeira experiência já foi um pouco... exigiu um esforço muito grande, porque Tiradentes tem a característica de não só ser um festival muito intenso, mas ser também um festival muito embriagante no sentido alcoólico, né? E o Lírio e o Hilton chegaram na mesa absolutamente virados, e eu tive que fazer ali o esforço de animador, de plateia, e torcer a favor, porque eles não... estavam muito em condição de participar do debate. Então, eu fazia questões, eles resmungavam, eu fazia outra questão, eles resmungavam. Então, eu tive que fazer um trabalho mais... um papel maior do que é o meu nessa mesa, que eu acho que essa mesa é até muito mais interessante do ponto de vista dessa variedade, esse volume muito grande, de não só dos realizadores, né? Não vou dizer muito grande, mas um volume múltiplo de realizadores, presença da Liliane também, do Lobo, e eu queria dizer que eu vi o filme também numa circunstância um pouco virada, que eu tinha acesso ao filme desde o início da semana, mas eu comecei a dar um curso e no meio do curso teve um convite para integrar o júri do Canal Brasil para a seleção de curtas, que a gente fez essa reunião ontem, e eu acabei deixando para ver o filme em cima da hora. Falei, vou ver o filme junto com a sessão. Terminei a minha aula muito tarde e vi que eu não ia assistir o filme com a atenção necessária e decidi ver o filme hoje de manhã. Acordei mais cedo e vi o filme. Então, eu assisti o filme com uma capacidade um pouco dopada, né? Eu estava com uma mente um pouco sonambúlica quando eu assisti o filme. Então, a impressão que eu tenho, a primeira impressão, né? O que eu vou conversar aqui com vocês é muito essa primeira impressão, que eu acho que é mais interessante do que justamente antes de tentar fazer algum processo de elaboração muito grande. Então, a gente tem uma relação muito mais direta, muito mais intensa, muito mais sensível, talvez, com o filme, né? E é equivalente ao momento da experiência sensorial, a experiência presencial em Tiradentes, porque a gente assiste ao filme na véspera, à noite, tem uma noite de sono e na manhã seguinte já vai para o debate. Então, também não tem tanto tempo assim de elaboração. E o filme, enfim, ele me provoca uma série de impactos, justamente porque ele é um filme o tempo todo num presente, que é esse presente que a gente vive, né? Que é esse presente do enclausuramento. E ele me dá, no seu primeiro plano,
uma imagem, que é uma imagem fortíssima, que é uma imagem em câmera baixa de, enfim, de uma arquitetura que é um castelo, né? Que é essa fachada da casa que tem visivelmente a figura de uma torre, né? Ela está pronunciada no modo como vocês compuseram o plano. Uma torre que me orienta muito para esse imaginário infantil do castelo, né? Na imaginário infantil, a gente sempre tem essa ideia do castelo como um lugar de proteção, mas também como um lugar de encerramento, né? E isso se prolonga na experiência da personagem da Ana, porque o tempo todo a gente vai seguir essa personagem que está fechada dentro de um espaço. Então, essa ideia do espaço como clausura, para mim, ele é muito impactante, e particularmente porque a gente não tem muita experiência de externas no filme. Né? A gente tem o grupo que brinca no terraço, tem uma sequência aproximativamente à beira-mar, né? A gente ouve o barulho do mar, e a gente tem a cena com os cachorros. Ou seja, na cena com os cachorros é a única que me dá um pouco a sensação de que aquele espaço tem um lado de fora. Né? Esse lado de fora que vocês nos bloqueiam. O modo como vocês decupam, sobretudo, vocês bloqueiam o acesso da experiência do espectador a esse lado de fora. Né? Então tem, de fato, uma equivalência muito grande entre a ficção, né, essa ficção dentro de um espaço fechado, e a nossa realidade, a realidade que a gente está vivendo nesse presente pelo menos há 10, 11 meses, que é o de trancados, com muito pouca circulação, eventualmente, com muita cautela na circulação. A experiência que eu tenho particularmente é dentro de casa, eu tenho uma janela pela qual eu vejo outra janela, mas eu tenho muita restrição no modo de circular no mundo. E isso, sobretudo, eu acho que afeta o nosso modo de pensar, né? Que é uma experiência que a gente está tendo há pelo menos 11 meses e que nos impede de tomar decisões, nos impede de manifestar a respeito da situação política do país, ou seja, nós estamos numa espécie de, não só clausura, mas numa espécie de grande bloqueio. É um bloqueio físico e é um bloqueio mental. E é um bloqueio de desejos, né, que é uma situação totalmente anômala em relação à própria vida. E eu achei muito curiosa a experiência do filme, porque é um filme que está nitidamente no presente, mas ele tem um momento em que ele me introduz numa outra camada, que não é só a desse espaço no presente, uma espécie de espaço sem saída. Né? Quando justamente eu tenho a sequência da audição da fita. Né? A partir da sequência da audição da fita, eu sou introduzido numa camada a mais, que é uma camada do tempo. Um tempo que é necessariamente um tempo do passado, um tempo da memória, é um tempo do traumatismo, dos traumatismos, né, dos traumas históricos e tudo mais, que o relato vem sempre nessa direção, do exílio, da morte do Carlos, se não me engano, o nome do personagem, e do que ficou para trás. Né? Então, essa camada é a camada, talvez a terceira dimensão, não sei se dá para chamar tão estritamente assim, mas que me expande o significado do filme. Ou seja, no primeiro momento, se eu ficasse só no espaço, ele poderia, sei lá, talvez ser um retrato sintoma do que a gente está vivendo, uma alegoria imediatista a respeito do que a gente está vivendo, mas se a gente for vê-lo como alegoria, ele é uma alegoria muito mais ampla, porque ele se torna uma alegoria de um processo histórico. Né? E eu acho que isso até dói mais quando entra a camada do tempo, particularmente porque é uma camada do tempo que, no nosso presente brasileiro, uma parte muito importante da população não conhece ou finge não saber, né, que é esse passado recente da nossa vida. Né? Eu, por exemplo, eu tenho 57 anos, eu sou nascido em janeiro de 1964,
seja, a minha vida coincide com a desse passado. Né? Eu não consigo distinguir, dentro da minha própria experiência vital, aquilo que foi a ditadura. Ela faz parte da minha vida. Né? Então, eu não sei o que, como é isso para quem, obviamente, nasceu, é jovem hoje, nasceu após 1980, após 1990, e não tem não só a vivência, como não tem o relato, não tem a história, não tem essa memória. Né? E isso é muito claro, porque é no gesto da criança, no caso do filme de vocês, vocês encenam como uma descoberta feita por não vou dizer uma criança, mas um adolescente. Né? Ele faz parte de um outro momento, é uma outra vida, que descobre essa vida no passado. Então, eu acho que tem uma riqueza intensa, né? Quando vocês trazem essa camada, ela praticamente se sobrepõe, ela vai se sobrepondo no sentido do peso da dramaturgia, né? Porque esse personagem que chega no final, as tentativas de invasão, ou seja, a casa deixa de ser um lugar protegido, mesmo que ela seja fechada. A casa deixa de ser um lugar totalmente protegido, como se pensa, né, que poderia ser a casa, para se tornar um lugar poroso, onde você não tem mais controle das forças. Isso é muito decisivo. E, para encerrar a minha fala, porque eu queria só dar mesmo a minha impressão, tem um elemento no que eu chamaria de último plano do filme, porque não só no último plano visual da ação, mas no final dos créditos, porque talvez seja a última imagem em que, em vez do convencional ano de finalização, vocês explicitaram o ano de processo da realização, que é 2013 e 2020. E 2013 e 2020 é justamente o período desse processo que a gente consegue identificar o início dele, esse processo de transformação muito rápida da nossa degradação social, né, que tem início demarcado pelos protestos de junho de 2013, e nós estamos no meio de um processo que a gente não sabe ainda onde ele vai dar. Então, o que eu queria perguntar para vocês, primeiro como questão mesmo, é o quanto o processo histórico que acompanha o processo criativo de desenvolvimento do projeto do cerco interferiu e transformou a ficção que vocês, jogaram na nossa cabeça na forma de tijolo. Maravilha, espero estar eu no ar. Muito obrigado, Cássio, pelas considerações iniciais. Se a gente dá aqui um pontapé para a conversa, eu acho que a gente pode iniciar então com os diretores. A gente está aí com o Aurélio, o Gustavo e o Rafael. Vou deixar que vocês se organizem entre quem vai falar primeiro, depois, durante. A gente dá um apanhado inicial da visão, né, sobre o filme, depois a gente ouve um pouco a Liliane, fecha com o Lobo e já trago algumas questões que vão aparecendo aí no chat. Então reforço o pessoal que está vendo pelo YouTube para já deixar questões, considerações, comentários, que a gente vai encaminhando aqui só da mesa, viu? Então é isso, pessoal do Cerco, eu deixo vocês à vontade e quem for iniciando a fala, a Dani vai colocar na tela para a gente acompanhar. Gente, eu vou começando aqui, mas vocês entram a qualquer momento. Gustavo, Rafa, por favor, vamos juntos falando aqui. Porque, cara, gostei muito de ouvir o Cássio falando, acho que ele toca coisas muito importantes, que pelo menos foram muito importantes para a gente no processo do filme. É bom ver que elas estão repercutindo de algum jeito. Eu vou falar aqui meio matutando a partir de termos que o Cássio propôs, mas que acho que conversam muito com termos que a gente se propôs no começo, do processo inteiro e ao longo dele. A primeira coisa é essa coisa assim, né? O Cássio falou, assisti ele meio virado, meio no estado de, né, de limite entre sono e vigília, mas a experiência da impressão sensorial, que é o primeiro caminho do filme. Eu acho que esse filme, para a gente, partiu
de uma sensação que também é muito corporal, de uma angústia que bateu, já a partir do que a gente estava sentindo como sons, imagens, experiências de 2013. E acho que a partir daí a gente aciona uma reflexão que tem a ver com esse movimento no tempo. Foi muito angustiante acompanhar as bombas de gás, os helicópteros, a tensão com a polícia, a violência que brotou tão explicitamente no espaço público, que era um lugar de possível transformação, que de repente virou um negócio que trouxe para a gente uma sensação de espanto ou de terror. E acho que isso um pouco orientou um caminho de quase gênero que a gente coloca numa segunda camada desse filme, né? E aí a gente, a partir daí, começa a pensar nesses fantasmas. E aí o Cássio fala primeiro do presente, depois das camadas de tempo que vão aparecendo. Eu acho isso muito importante para o nosso entendimento do filme, para o que a gente quis fazer. Eu estava pensando hoje de manhã, vocês estão ligados ao produtor que chama Brasil Paralelo, que é uma galera que faz uns filmes documentais, revisionistas, sei lá como é que a gente chama isso, mas eles fazem documentários sobre a ditadura de 64, entre armas e livros. Eu não devia nem estar falando disso, porque pode ser uma divulgação deles, mas talvez a gente tenha que confrontar isso e entender o que se trata. Esses caras, esse filme, por exemplo, deles, tem quase 9 milhões de visualizações no YouTube. E é uma revisão para tentar redimir a atuação dos militares, explicar, justificar por que a violência do Estado foi tão importante para manter o Brasil. E eu fiquei pensando nessa imagem do Brasil paralelo, sabe? Que podia ser Brasil Mundo Bizarro, que é uma outra coisa, mas tem uma coisa que eu queria pensar quase fisicamente, sabe? O paralelo de duas linhas que não se encontram. É quase que são camadas que não são nunca possíveis de ter um encontro, de ter um diálogo possível. E eu acho que o que a gente pensou no filme, acho que a gente precisa fazer, é um Brasil perpendicular, um Brasil transversal, um Brasil que esses tempos se encontrem. Eu acho que é um pouco isso que a gente tentou. A gente tem essa camada desse presente que, é claro, ninguém podia adivinhar que essa experiência do confinamento, do claustro, fosse estar agora tão orientando a gente. É natural que a gente veja o filme a partir do lugar que a gente está, trancado aqui. E aí podemos pensar se a gente intui sintomas do que viria, porque eu acho que isso tudo é um agravamento de uma experiência já muito confinada que a gente tinha antes do coronavírus, dos castelos, né? E aí os castelos de fato com grade, com proteção, com não sei o quê, mas os nossos castelos de núcleos de não interação com o mundo. Mas a gente pensa o filme, o Rafa sempre disse isso, cara, dentro do filme a gente tem quase camadas geológicas, né? A gente tem um andar de baixo, onde a gente está experimentando a memória da ditadura não elaborada. A gente tem um andar desse momento da crise madura, que é da personagem da Ana, que ele fez muito bem, brilhantemente. E tem um outro andar, que é esse terraço, onde uma outra geração dos fantasmas jovens, com pulsão, energia, vibração, estão tentando lidar com esse resíduo de violência e energia de algum jeito. Eu acho que assim, parte do nosso papel hoje é fazer o encontro entre esses tempos. Eu ontem estava ouvindo, hoje de manhã, na verdade, um amigo de quase 70 anos que assistiu o filme, e falou assim, cara, a gente deixou essa conta para vocês, né? A gente deixou essa conta para a geração de vocês. E aí os meus amigos de 40 falam assim, cara, para a gente não dão mais, hein? Agora a gente precisa da outra geração. E aí eu olho para os meninos de 20, eu dou aula para eles e tal, e fico eles esperando, e aí o que a gente faz? O problema de todo mundo, acho que quando o Cássio fala, cara, eu sou um sujeito contemporâneo da ditadura, experimentei isso, a minha vida é toda marcada por isso, e eu acho que ela, a de todos é, mesmo quem não sabe. Assim, o que a gente está vivendo isso é o retorno do recalcado, é um troço que a gente não elaborou, não trabalhou, e se a gente não for fazer esse corte transversal, a gente não vai chegar perto de resolver os problemas. Então, acho que pra gente escapar das narrativas sintoma, acho que tem dois caminhos, assim. Um é abrir as grades, portas dos castelos e tentar lidar com o espaço público. E aí, não só no papel do artista, não, estou pensando em todo mundo. E o outro caminho é fazer essa conexão com essas camadas. Eu acho que é isso que a gente tentou um pouco no cerco.
E o que eu acho muito legal é que a hora que a gente começou a pensar isso, a equipe inteira partilhava essa angústia. De algum grau, de alguma maneira e tal. Essa sensação veio de todo mundo. Então a Lili trouxe coisas brilhantes para construir isso. O Mauro tá aí, que, cara, isso aqui é uma angústia que eu tenho também. É, nesse sentido, a gente precisaria até de mais cadeiras aqui para essa conversa, porque foi uma arena, que pode ser um nome que traça boas ou más referências, mas vou pensar num espaço circular de conversa, em que a gente pôde trazer essa angústia e pensar, cara, que chaves a gente pode propor para elaborá-la melhor. Enfim, falei demais aqui, foi mal, gente, toquem, mas é um pouco uma primeira ideia para a gente conversando também. Posso complementar? Acho que não falaria melhor que o Aurélio, por isso que eu achei que ele devia começar a sugerir aqui no chat nosso privado. Sabia que ele ia ter uma leitura muito profunda e sucinta sobre a parte dos comentários iniciais. É um comentário que eu acrescentaria com relação a essa a data, né, que a gente colocou no final de 2013 e 2020. O filme foi por questões da forma como ele foi produzido também, mas também um processo nosso, de que a gente, quando começou a fazer o filme, a gente sabia que a gente queria, a gente não sabia nem exatamente que produto audiovisual ia se tornar aquilo. A gente falou, temos aqui um rabicho de história, um pedaço inicial de narrativa, uma certa estrutura, e a gente sabia que a gente ia encontrar ao longo do processo. E o processo foi se estendendo, e a gente foi entendendo cada vez mais o filme. Então, tem elementos, eu não vou falar muito tempo, na verdade, porque eu acho que a fala da Aurélio suscita mais discussões do que eu poderia acrescentar aqui. Mas é que o processo foi trazendo elementos que a gente não sabia, né? Que a gente não sabia que era necessário para contar essa história, para encontrar essa história. E a gente foi sentindo que cada vez mais tinha reverberações com o que estava acontecendo no país. E isso tudo começou, eram de conversas nossas, assim, de as nossas inquietações diante daquele período, 2013, muito em torno dos movimentos de repressão aos movimentos sociais, a forma da atuação da polícia aqui do Rio de Janeiro, a forma violenta e assustadora como eles colocavam, né, as polícias paramentadas, e não só paramentadas, mas também infiltradas. Eu lembro de uma conversa nossa em que a gente pensou assim, será que é parecido com o que era no período da ditadura, quando a gente estava num bar? Lembro até que o saudoso Giban estava com a gente, né, nesse dia. E a gente conversava ali, acho que talvez outras pessoas da equipe tivessem, sem saber que a gente ia fazer o filme ainda, e a gente inquieta, será que a gente está, alguém está ouvindo, será que a gente pode conversar isso aqui, conversar sobre esses assuntos de forma livre, será que a gente vai voltar a encontrar isso? Eram essas inquietações, enquanto o Aurélio morava numa das casas que aparece no filme, eu morava na outra, no castelo, e dali era isso, a rotina da personagem era muito a nossa rotina, né? Quando a gente não estava, eventualmente, lá nas manifestações, muito, e o processo que a gente falava muito era de tentar entender o que estava acontecendo, porque não era só ver a parte das manifestações que dialogavam com o que a gente entendia do mundo, mas também ver outras pessoas, outras figuras ali, né, outros movimentos, outros seres, dessas questões que o Aurélio falou dos encontros, que divergiam completamente, mas que também estavam ali. O que estava acontecendo naquele momento, né? Muita gente resolve de uma forma muito simples, né, culpar 2013, como a origem, mas a questão é tudo que estava ali, e da confusão que era aquilo, que aos poucos foi se tornando um protesto muito mais para o direito de protestar, e aí, de alguma forma, a gente se encontrava mais nesse espaço, né? Que era o direito de estar ali, enquanto vinha uma polícia muito, muito violenta. E esse som do helicóptero, o som das bombas, era o som que a gente escutava. Eu digo mais eu e a Aurélio, porque nós morávamos naquela região onde foi filmado, e era isso, né? O centro da cidade estava ali do lado, então era muito próximo, né? E o Rafael trazia para a gente, na época, era mais jovem ainda do que ainda é hoje, mas de alguma forma ele trazia uma inquietação também dessa juventude, que enfim, é uma geração um pouco, não é tão jovem assim, mas é mais jovem do que a gente, de alguma forma também trouxe a força que a gente encontrava ali na criação desses personagens desse terraço, né? Tanto que eu acho que o Rafael sempre teve mais uma afinidade maior com essa parte da trama, sempre teve um carinho especial por essa parte, que ele iniciou, inclusive, a montagem, né, dessa parte da narrativa. E só falando sobre o processo, como a gente foi encontrando, a gente pode dizer que, assim, que faz parte dessa história do filme com relação ao que a gente ia sentindo que era necessário estar no filme, nem as cartas gravadas, nem o plano inicial do castelo faziam parte do filme no primeiro momento.
A gente encontrou isso, a gente sentiu a necessidade. O último plano do filme é o plano do castelo. A gente sempre buscou, a gente precisava dessa imagem dessa casa, e foi a última imagem que entrou, acho que no final do ano passado, né, se não me engano. Então tem um pouco desse processo, que era esse diálogo com a construção dessa narrativa, que a gente foi encontrando aos poucos nos encontros também, nos encontros com os montadores que passaram, tivemos dois, com todas as pessoas da equipe traziam algum elemento e a gente ia incorporando também. É um filme muito coletivo, acho que isso é muito importante dizer. E, enfim, passo a palavra para o Rafa agora. É legal, bom ouvir vocês. Talvez eu repita algumas coisas, mas acho que é porque Cássio, Aurélio e Gustavo passaram por coisas que são o coração do filme, assim. Mas eu vejo o filme e esse castelo, assim, como uma espécie de museu da resistência, sabe, assim, no Brasil. Então, nessas camadas, né, a primeira, a do passado, como a gente já falou aqui, nessa resistência da época da ditadura, né, a do presente, que é um pouco a nossa, assim, uma resistência, principalmente daquela época, né, uma resistência angustiada, com medo das próprias contradições, e que se refugia um pouco na arte, na teoria, né. E eu acho que ainda tem a terceira camada, né, desse terraço, que seria uma camada para o futuro, assim, né? Uma abertura de uma resistência possível, imaginada, criada pela gente para o futuro, com esses adolescentes que vão virar adultos, né? E uma resistência mais livre, mais, com menos medo, né? E uma resistência em que a gente pensa um pouco, se deixou levar um pouco para essa, até um certo otimismo ali para o filme, né? Assim, acho que eles abrem para uma possível resistência ali, que é de uma certa forma utópica, assim, né? Eu acho que uma amiga minha, Camila, fala que se a gente está vivendo na distopia, a gente tem que criar a utopia, né? Para a gente conseguir se livrar e inventar um mundo possível, assim, porque se a gente só registrar nossa angústia, acho que a gente trava também, né? Então, acho que esses adolescentes entram um pouco como essa abertura para o futuro, assim. E aí um pouco isso, né, o filme veio dessa angústia compartilhada, eu acho, não só de nós três, mas da equipe inteira, e eu acho que chegou um pouco, a Aurélio fez essa pergunta na fala dele, né, o que que a gente faz? Acho que a gente se deparou com essa pergunta em algum momento, e uma hora a gente olhou e falou, o que que a gente sabe fazer, né, o que a gente sabe minimamente fazer é filme, né, então vamos fazer um filme, acho que veio daí um pouco, assim, o cerco, né, assim, o que que a gente pode fazer, e aí relembra um pouco a fala que o Adjelay Queiroz fez num outro debate aqui da Mostra, né, que ele fala que fazer filme é inevitável para nós, né, a gente busca aliados, que eu acho que é o que a gente fez nessa equipe, né, buscar aliados, e fazer, aí, juntando com outro debate aqui da Mostra, né, do Oráculo também, que o Gustavo falou, sobre fazer com que o que está na mão, né, fazer com o que está à mão, então acho que a gente, o cerco entra nesse espírito de fazer com que é possível, né? A gente brincava que a gente filmava um pouco como quem joga uma pelada, né? Assim, ah, tem a bola, tem a chuteira 43, tem, vamos jogar hoje, marca o jogo, vai e joga, né? E a gente ia filmar assim, né? Ia filmando a partir das inquietações que iam aparecendo, das urgências que iam aparecendo, né? Então era um filme de três roteiristas de profissão, só que a gente não escreveu o roteiro, não tinha as falas, né? O filme ia vindo a partir dessas angústias compartilhadas e da equipe, então acho que por isso que é um filme muito horizontal nesse sentido e compartilhado, né? E veio um pouco daí. Acho que é por aí, a gente pode seguir. Legal, Rafael. Obrigado também, Aurélio, Gustavo. Eu acho que a gente pode seguir com a Liliane Rovares, né? Que é a atriz principal do filme. Logo, logo ela já sobe aí, tá voltando. E pode ser muito interessante diante de atores, ouvir mais, compreender mais como é que a Liliane entra com o trabalho, né, com esse corpo, com essa aflição, com essa presença fantasmática ali em torno daqueles ambientes, né, Liliane? Então pode ser bem legal saber da experiência de estar inserida nessas questões todas. Por favor. Bom, ai, tô nervosa. Porque eu vi ontem, né, e ainda estou muito nessa experiência sensorial. Comecei a lembrar daquela época e de hoje, fazer as pontes. Eu acho que realmente foi um encontro de inquietações e de fantasmagorias que incomodavam um e outro, e eles
E aí esse processo horizontal, ele foi se dando de uma forma que eu nem sei se eu uso a palavra direção para cada um, eu acho que eles iam me contaminando, e eles são muito diferentes entre eles, né? Então, esse entre o meu encontro com o Rafa, quando ele falava uma coisa, surgiu uma manifestação antes de filmar. Aí, por exemplo, se era o Aurélio que estava mais presente, surgiu uma outra, esse encontro entre o Gustavo também, eram muito diferentes, e acho que não houve uma contaminação, de um encontro de inquietações que surgiu ali uma, em cada cena uma manifestação. O que mais que eu posso falar? Não tinha roteiro, né? Então, tinha um roteiro, mas não tinha fala, então era tudo muito improvisado e realmente do dia ali, coisas ontem, por exemplo, que eu vi no filme, que eu fiquei muito surpresa, e esse áudio, por exemplo, do Carlos, dessa mulher, dessa pessoa falando com o Carlos, e que a luta ainda continua, a gente não ganhou, foi uma surpresa, não sei muito bem, acho que qualquer coisa que eu falar vai reduzir, e que mais? Uma coisa que me chamou muito a atenção e que eu não tinha notado lá foi as duas personagens femininas do filme, a voz em off, a Giovana, que lidera o grupo dos meninos, e esses três diretores que contracenaram comigo, de alguma forma, cada um vinha com uma espécie de dispositivo para me provocar, e o que ficou no corte foi dando a volta neles. Eu achei que é uma personagem que é o feminino ali, que não abandona aquela casa, que está escutando aquele fantasma, sem abandonar também, tentando muito tempo fechada, mas que está num momento de crise, que está passando a tentar olhar aquilo e abrir outras frestas dentro daquilo, sem que abandone, que aquilo se faça possível ser escutado e tratado, a ferida dessa que vem à tona. Mas eu achei muito bonito essas cenas com os três e com os outros homens do filme, o Breno e o Primo, que ela sempre dá uma volta, né? Apesar de eu e a Giovana e a voz em off da Estela, da Carta, sermos as presenças femininas em meio a tantos homens, e a Chiara também, a menina, a filha, eu acho que a gente tem um papel um pouco de um outro olhar para tudo isso, que eu fiquei bem surpresa, assim, que eu não tinha percebido durante. Achei bem bonito. Assim. Acho que é isso, gente. Acho que eu sou melhor de responder perguntas do que falar. E tem a questão do teatro também, que eu acho que é uma questão que foi trazida de uma crise também, que é desse encontro que eu sinto muita falta, e que eles também, de sair um pouco, como é que faz, né? Eu estava muito em crise, e ainda estou, né, de como é que faz para dialogar com uma alteridade. Eu acho que isso é uma questão que ficou muito forte também para mim durante, sempre é. E dizer assim, eu há muito tempo estudo cinema, nunca tinha feito um filme, né? E acho que a própria escolha já é uma fresta dentro desses modos de produção mais habituais, que, por exemplo, eu nunca passei em um teste, né? Então, isso para mim, não nada contra esse meio de produção, mas acho que tentar um outro esquema, talvez, se a gente quer falar um pouco de compaixão, eu estou muito lendo Dostoiévski, então fica difícil não falar, no sentido não careta, né, compaixão de estar ao lado, de abrir outros modos de se fazer que sejam menos
impositivo de uma lógica que ele já está acostumada, eu achei muito bonito pensar todo esse processo de encontro com eles, né, que veio do Aurélio, me conhecer pela companhia de teatro, da Cia das Inutilezas, aí os meninos irem assistir as peças e terem conversado comigo. É, realmente, acho que essa horizontalidade acho que é muito bonita do processo todo. Acho que é isso, gente. Maravilha, Liliane. Tem vários comentários aí no YouTube de você, da sua personagem, então acho que o pessoal ficou bem instigado. Inclusive tem uma questão aí, mas eu vou repassar daqui a pouco. Vamos ouvir primeiro o Lobo Mauro. Mas, de qualquer maneira, muitas interpretações aí da figura que você faz no filme. É, bom, fechando aqui a mesa, né, a gente pode ouvir então o Lobo Mauro, que trabalhou como técnico de som, montador e produtor de O Cerco, ou seja, várias funções. É, especialmente a de montador pode ser interessante da gente desenvolver mais, porque é um filme que tem esse intervalo longo, né, entre a sua feitura e a sua realização, e tem um ritmo muito próprio, né, um tempo das cenas muito próprio. Pode ser interessante saber como é que o trabalho de montagem se agregou a um filme feito a 6 mãos na direção. Eu fiz a conta certa, né? 2 vezes 3, 6. Rapidinho, acho que antes do Mauro falar, acho que eu queria falar um pouquinho sobre a montagem também, porque a gente criou uma regrinha dentro da filmagem que a gente não podia fazer um take 2. Então, se a gente tentava fazer alguma coisa, se a coisa não desse certo, a gente tinha que fazer outra. O que, na verdade, gera um pesadelo para os montadores do filme, né? O Mauro e o Gabriel Medeiros, que tem 1 milhão de filmes possíveis. Então, é só para o Mauro poder falar sem... para a gente poder elogiar aqui também, ele e o Gabriel Medeiros, que era um desafio muito grande montar esse filme. Antes dele começar a falar. É, por aí mesmo. Pensando aqui no processos e fundamentos da criação, eu chego no filme em 2013, assim... 2013-2014 é meio um susto, eu chego como som direto, e a criatividade no som direto é mais prática, né? Resolver a questão sem firulas, não pode aparecer muito som. Mas é interessante que o filme, ao longo desse processo, é um cerco, né? A gente vive no Brasil, o mundo, um cerco, mas como a Lili falou, o processo foi gostoso, foi convidativo. E isso também afeta muito no processo de criação, né? Eu fico... Porque tem aquela questão do montador que está no set, né? Eu não estava... Então, eu não fiz a montagem. E aí o Gabriel Medeiros, ele fez um colchão narrativo, porque... Vou te falar uma coisa, eu vou entregar aqui. Vocês já falaram, mas eu bulinei os três, né? Porque eu já fiz um curta com o Aurélio, curta-metragem, que tinha 10 páginas de roteiro, aí junto os três roteiristas, né? Vários, só pesquisar, dar uma gulgada aí, eles já fizeram coisa pra caramba, e me chega com 2 laudas. Aí eu fiquei, vocês estão de sacanagem? Vocês estão de spa de roteiro clássico? Vocês estão... Mas esse é um processo que é bem bacana. Na criação. E aí o Gabriel, e aí as coisas dos contextos, né? Os contextos que influem também na vida de cada um. O Gabriel começou a montagem e depois ele era, eu não sei se ele era ou já estava se formando, como aluno da UFRJ, que, onde eu trabalho e onde a gente conheceu o Rafael Spínola, que também era da UFRJ. A UF também está muito presente. Então, tem muita gente, por exemplo, da escola de comunicação, entre alunos, técnicos, na UF tem. Então, esse é um filme também de aberturas, né? Um filme, se fosse pensar nas universidades públicas, é um filme extensionista. Então, eles me chamam depois desse processo, porque o Gustavo, de 2013 a 2020, nesse momento, o Gustavo tem... Gabriel Medeiros, ele tem que... Ele sai do projeto por questões pessoais, assim, de ganhar pão, tem que comer, tem que trabalhar. Cortou o cordão umbilical. Aí eu entro numa coisa assim meio... Olha, tem um colchão narrativo, agora você tem que estraçalhar esse colchão narrativo e vai. E uma coisa que me chamou dessa questão da montagem, que ela foi, também não tinha, né, não tem um roteiro, mas ela foi criando. E aí é uma outra
outro processo criativo de estar muito junto dos três diretores. E era legal também, porque cada um tinha um lobby de uma cena, de um personagem, mas esse lobby, então, foi bacana, foi... É o meu primeiro longa que eu montei, e é a primeira ficção, que eu só montei documentário. Mas a sensação que eu tenho é porque era muito material, e como o Rafa disse, era só o primeiro take, isso não significava que tinha pouco material, tinha muito material, porque a gente também foi meio que no Brasil, a gente tentando pistas, né? É interessante porque o Brasil é luta, mas não é luto. O Brasil não tem luto. Isso aí foi influenciando na montagem, nessas camadas de passado, presente e futuro, quando a gente foi descobrindo que seria isso, o filme também, isso me ajudou muito. Esse passado, presente e futuro quântico, estão ali. Né? O futuro ser um fantasma é uma coisa meio doida, né? De assombrar o nosso presente. O futuro assombra o nosso presente e o futuro está assombrando o nosso presente. O passado está ali, mas o que me chama muita atenção é esse futuro que nos assombra. Porque o passado está muito junto do presente nesse filme. E é isso, esses elementos a gente foi pontuando. Por exemplo, os militares, pensando no teatro aqui. Os militares estavam no palco, só que ninguém foi punido por crime, por nada. Eles voltaram para a coxia. A gente achou, agora tem democracia. O Brasil está com democracia. Não, agora eles voltaram ao palco, é só isso. Ninguém foi punido, por isso que não tem luto, não tem... O Brasil é um looping regurgitado. É uma eterna regurgitação de presente e passado, e aí agora é reescrever o passado com o futuro. Por aí, vamos deixar agora as pessoas falarem. Eu só queria fazer um comentário breve. Legal. Bem rapidinho. É só comentar que a gente só tinha um take. Tá tranquilo. Tranquilo. Não, é só falar rapidamente que a gente só tinha praticamente um take por cena, né? Ou fazia de novo e mudava tudo, ou experimentava uma coisa diferente. Mas também a gente, maior parte do tempo, trabalhou com duas câmeras. E também destacar o trabalho dos fotógrafos, né? Nós tivemos quatro fotógrafos passando pelo projeto. Se eu esquecer o nome de alguém, é incompleto. O John, a Bárbara, o Rodrigo e o Fabrício. Né? Então, a maior parte das cenas, a gente tinha duas câmeras ao mesmo tempo. Então, dava alguma opção, mas também tinha suas limitações, porque uma câmera não podia aparecer na outra, e a gente não sabia o que os atores iam fazer. Para o som também, o Mauro até poderia falar sobre isso, né? Tinha que se esconder atrás de alguma câmera. Mas a dizer que a gente tinha esse processo, era um processo muito de improviso diante das câmeras, e o processo de montagem teve que lidar com isso, né? Também improvisar um pouco, encontrar caminhos para lidar com essas imagens erráticas, de alguma maneira. Assim. Só isso que eu queria comentar. E a gente já ganhou um prêmio, que a Paula Gaitan elogiou o filme, elogiou a montagem. Oba! Pois é, ia mandar dar aqui o salve para Paula, homenageada da Mostra esse ano, que continua figura fidelíssima aí nos filmes e debates. Obrigado pela sua presença, Paula. Sempre dá uma iluminada nas conversas. Falando nisso, né, o YouTube tá animado aí, cheio de comentários e perguntas e elogios também para a Liliane. Eu vou tentar trazer algumas das questões aqui para ver se a gente comenta ou responde. Então vou recuperar aqui rapidamente. Peço um segundo da atenção de vocês. Porque eu não sigo exatamente a ordem, porque eu vou um pouco pelo rumo que a conversa está tomando. Tem uma questão da Cláudia Elias. A Cláudia está bem participativa aí. Cláudia, muito obrigado. E aí eu estou tentando encontrar aqui qual a questão que ela levantou agora. Um segundo. Eu não estou encontrando, mas ela pede. Eu me lembro da pergunta. Então, se alguém encontrar, me fala. Mas ela pede para falar um pouco mais do desenvolvimento da protagonista, né? Que interpretada pela Liliane. Aí, ó, apareceu. Obrigado, Dani. Ela quer saber a escolha desse protagonismo, liderança, já que a mulher é também uma figura central, que trabalha fora, cuida dos filhos, vai à luta. Pode ser interessante ouvir um pouco algum dos diretores roteiristas e depois um pouco da Liliane. Ela falou um pouco disso, mas a gente quer ouvir mais, como é que ela se aproxima dessa personagem, né, e se deixa imantar por essa personagem para vivê-la daquela forma. Quer começar com um dos meninos falando?
Acho que pode começar com você, aí você, a bola, Lili, começar também. Bem, depois a gente... Tem uma questão que o filme foi muito... Algumas coisas são quase uma linha tênue, em alguns momentos, entre ficção e autobiografia. Não sei, autobiografia, não, biografia. Então, por exemplo, a minha filha tem a mesma idade da filha do Gustavo que fazia minha filha. A relação dessa saída ao trabalho para ir para o teatro e voltar, e essa administração toda do trabalho, da casa, e fazendo filme, e minha filha novinha, e até o fato muito recente do luto dos meus pais, que um faleceu em 2015, outro em 2016, acho que tudo isso vaza numa questão também para construir o roteiro. Acho que a gente foi pensando muito também nessa situação da mulher, e como atriz, e a proximidade, esses homens, como eu já falei um pouquinho, né? Acho que foi isso. A menina, a Giovana, que lidera os dois, né? Sempre ali... enfim, tentando tirar eles num lugar mais infantil, sei lá. Mas, enfim, acho que os meninos podem falar mais um pouco, porque eu já falei bastante disso, acho. Eu vou falar rapidinho, aí vocês puxam. Acho que faz todo sentido. Eu lembro da frase da Giovana para os meninos: é isso mesmo, vocês vão se matar? É isso que vai acontecer? Que eu acho que é um pouco uma certa questão sobre o que está acontecendo aí. Gente, é isso mesmo? Então, tem uma consciência nessas personagens femininas, que tem na voz da Estela, que é a mãe da Ana, mandando as mensagens lá e tal, dizendo, olha, absoluta consciência do que está acontecendo, e ainda assim tem um impasse, tem uma impossibilidade. Essa relação, e aí o privilégio de trabalhar com a Lili, porque... Acho que é raro encontrar uma atriz que tenha tanta consciência do processo. Pensando como o processo está faltando aqui a gente, ela tem muita consciência do processo. Vocês entenderam, a gente está filmando sem roteiro, sem diálogo, a gente propõe uma situação, e a Lili chega lá, ela entende a situação, e assim, a volta que a personagem da Ana dá nos personagens acontece porque a Lili, em cena, entendia perfeitamente para onde a cena estava caminhando e como é que ela podia trazer uma outra camada naquilo. Então, tem uma imensa sorte de ter atrizes com essa capacidade de ter consciência do que a gente está fazendo e de consciência do movimento que vai ser proposto, até como curva dramática dessas espécies de cena que a gente estava fazendo. E acho, fico muito feliz, porque isso aparece, está impresso no filme, e isso construiu uma linha coerente na relação dessas mulheres dentro do filme, quer dizer, na relação dessas mulheres com o mundo dentro do filme. Enfim. Mas acho que isso é um ponto importante. Acho que, puxando então no que você está falando, Aurélio, acho que o nosso filme, o jeito de filmar, ele esbarra um pouco num jeito de filmar documentário mesmo. Então a Lili, como protagonista do filme, era também ela mesma interpretando aquilo e vivendo aquilo e passando pelo que a gente, como diretor, estava propondo. Então, o que eu falei do desafio da montagem também foi um desafio imenso para o elenco e depois para o som, porque... era um filme de ficção filmado quase como um documentário, né? Então, era muito mais sobre provocações do que sobre um roteiro, uma ideia já estabelecida que a gente tinha, né? Isso com todas as equipes, né? Falar aqui também da edição de som, do Hugo também. Tudo foi muito desafiante para todas as equipes, assim. Então, queria agradecer também a equipe inteira, assim, porque a galera entrou nesse filme por paixão pela guerrilha, por compartilhar essas angústias. E pegou esse filme que era muito difícil mesmo de fazer, assim, né? Então, e é isso, a Lili é a criadora do filme, né? A gente assina o roteiro junto com o elenco, porque a gente não fez sozinho mesmo, assim. E acho que é isso. Eu ia só pegar essa palavra. Legal. Que o Rafa usou. Alguém ia falar? Sim. Das provocações, né? Que um pouco do processo era esse. A gente geralmente... colocava criava alguma situação a partir de outros personagens e propunha aos atores, principalmente a Lili, a atriz. Geralmente, e a gente foi entendendo no processo que não foi uma coisa tão
inicialmente pensada, mas a gente foi construindo em torno desses homens, né, um universo masculino que carrega essa carga de violência, que o Aurélio falou brevemente a partir dos meninos, né, que brigam, que se machucam, que sangram, esse universo masculino sempre criando uma provocação a essas personagens femininas a resistir e reagir de alguma maneira. Né? Acho que a personagem da Giovanna reage de uma forma de se impor ali aos dois meninos e construir essa liderança, mas a gente também vai vendo o personagem da Ana, né, interpretado pela Lili, como vai reagindo a essas provocações, às vezes numa resistência, às vezes num contra-ataque, e era muito esse o processo. A gente até fazia movimentos do tipo conversar uma coisa com um ator, conversar com o outro separadamente, eles não sabiam, né, o que ia se dar, qual era a dinâmica que um ator ia fazer com a Lili, por exemplo, e isso provocava uma situação na cena que geralmente era esse, de algum tipo de enfrentamento e inquietação. O movimento do personagem da Liliana é muito estar lidando com essa angústia, com essa inquietação, e as formas como ela vai reagindo. E a gente, claro, foi encontrando também no processo de montagem qual seria a curva desse personagem diante dessas provocações, né? E ainda tinha isso, né? Essa situação bastante difícil de estar lidando não só com atores que estão criando provocações, como com três diretores, né, em cena. Isso acabou virando um procedimento do próprio filme, né? Todos, mesmo os outros atores, quando entram também, de alguma maneira, tentam dirigir, tentam conduzir. E aí a Liliana é provocada a reagir e tomar a cena para ela, né? Sempre esse movimento que a gente estava buscando na construção da personagem junto com a Lili. Legal, Gustavo, obrigado. A gente está iniciando o encaminhamento para o final, mas ainda dá tempo de alguns comentários e perguntas. Mauro, só quero te dizer que o Rafael Franco disse para você fazer uma remontagem desse looping regurgitado, por favor. Então, fica a reivindicação aí do Rafael Franco, comentários aí. Marcelo? Oi? Cássio? Não, eu queria tirar mais uma curiosidade que fica permanente. Eu fiquei, pelo menos a parte final, tentando ler e não conseguindo, eu não sei se é das condições de visibilidade, de visualização do filme, de visionamento do filme em tela pequena, ou se de fato na tela grande há um apagamento do final da frase, que é uma frase que persegue vários momentos e que está muito explícita nos planos finais, que é o escrito no muro. Ou seja, eu não tenho medo de... Eu não enxergo essa última palavra. E isso, o tempo todo, eu fiquei tentando ver e os fogos me impediram de enxergar. Então, não sei se é, de fato, intencional o trabalho de vocês de apagar essa última palavra, porque é uma mensagem que está gritando ali insistentemente nessa última sequência. Isso foi um desafio. Já entro respondendo aqui. Isso foi um desafio da montagem, porque a gente tinha imagens da frase. Algumas pessoas depois me perguntaram aqui, que viram ontem, e falaram, pô, eu vi no celular, ou eu vi na televisão, mas não consegui ver, eu acho que estava ruim. Mas foi um desafio mesmo. E aí é um desafio da montagem, de tá ali, mas não precisa ler tudo. Mas dá para ler se você, né, pensar muito. Mas é isso, eu tenho medo de, às vezes, mas dá para sentir. E essa questão também de encontro, eu acho muito bacana, aproveitando, muito bacana. A gente tinha depois, quando chegou na montagem, a gente tinha, não, a Lili, as personagens são fortes, né? A gente já tinha isso. Mas colocar isso na montagem, a gente foi montando e remontando, que numa montagem lá aparecia num corte, peraí, a Lili tá fraca, os homens estão cercando demais e ela não tá sem responder. E a gente, opa, a gente, às vezes, também por ser homens, a gente às vezes não se ligava, entendeu? E aí remontava, isso é um processo... Que na teoria parece fácil, mas não é. Acho que sobre eu não tenho medo dele, acho que é legal. Cada um pode completar como bom, quiser. Também quero registrar aqui que a Laila... Vai lá, Rafael. Na verdade é um delay aqui, pode falar. Não, eu já falei, só porque acho que pode ser interessante essa lacuna mesmo, né? Eu não tenho medo de, e aí quem tá assistindo pode completar do jeito que quiser. Vira uma hashtag, né? Hashtag não tenho medo de. Maravilha.
registrar aqui também a Laila Foster, né, curadora aí da Mostra de Tiradentes, colocou no chat, lembrando que a Bárbara Bergamaschi, que é diretora de fotografia do Cerco, vai estar aqui ao vivo no canal da Universo às 16 horas, hoje, numa roda de conversa, né, para além de mise-en-scène. Ela e mais duas pessoas, né, que fizeram direção de fotografia em filmes da Mostra. Então já convido a vocês, a mediação vai ser, quem ainda aguentar um pouco, às 16 horas a gente vai estar aqui para conversar especificamente sobre questões de fotografia. Certamente o Cerco vai voltar a ser comentado. A Bárbara deve ter muita coisa para falar com o pessoal. O José Araripe também deixou um comentário aí dizendo que o neném e os cachorros arrasam no filme. Eu acho um registro importante. E a Cláudia Elias quer saber, Gustavo, se a menina com você é a Kiana e se ela não quer dar uma palhinha, algum comentário sobre o trabalho no filme. Deixa ela falar. Fala aí. Fala que você é... Bom dia! Oi. Conta aí que você é atriz do filme. O pessoal está perguntando se você é atriz do filme. Sim. Fala um pouquinho. Ela, sim, ela fez, né, como uma prova de que o tempo passou, né, agora está bem cabeluda. Foi o primeiro papel dela, estreia dela no cinema. E, enfim, ela fez questão de estar aqui no debate, está aberta a perguntas também. Eu estou morrendo de fome. Que ótimo. E o tempo passa mesmo, né? Documentado aí a passagem do tempo. Né? Muito bom. Eu acho que para fechar, o último comentário muito interessante que a gente tem aqui, cinema espacial. Eu que moro no Rio, né? Lendo cinema espacial. Reconheço esse sentido de ruína, tensão sutil, essa violência no extracampo, sobretudo pelo do som. E Liliane, né, faz essa síntese na sua construção enquanto atriz. Eu acho que essa visão aqui do usuário cinema espacial resume bem algumas das ideias que a gente está tratando. Então, vou aproveitar para finalizar com isso, pedir que vocês façam alguma consideração final, algum comentário para a gente fechar, fiquem à vontade, incluindo o Cássio, se tiver mais alguma coisa a falar nessa finalização aí. A gente até pode seguir essa ordem dos quadradinhos que está aparecendo. Então, Cássio, Liliane, e aí os três diretores, a gente fecha com o Lobo. Desculpa, desmutei aqui agora, finalmente. Não, estou super satisfeito, porque, de fato, eu acho que a conversa expande muito a experiência. Né, a relação de fato, o esclarecimento que vocês nos trazem a respeito do processo de criação do filme, como que a gente vê como que o filme, de fato, é a expressão desse processo. Então, para mim, ficou um pouco a confirmação de uma impressão talvez sonambúlica, mas eu talvez tenha, de fato, assistido de olhos abertos e não sonhando. Eu queria agradecer essa fala do Cássio, de todos vocês. Eu não fiquei com essa palavra das ruínas, né? O Beckett é muito presente, né, lá, então é fall better, qualquer falhar melhor, tentar de novo, falhar mais, enfim, agora eu acho que fiquei com essa frase depois. Dessa fala aí do Cássio e do menino que falou das ruínas, que vive nessas ruínas e que esse corpo que expressa esse modo de conviver com ela, né? Acho que é isso, gente. Só agradecer essa beleza de corpo. Ó, para puxar epígrafes para o final também, porque do Beckett aqui, eu pensei, o Walter Benjamin tem uma coisa que nada parece mais com uma ruína do que uma construção. Então, para tentar ter um final otimista aqui, eu acho que o Mauro falou muito do luto. A gente nesse filme, propõe alguma elaboração dessa violência toda que está ali fora de quadro, que às vezes entra, que cerca, que acossa, mas a gente precisa pensar elaboração e praticar a elaboração. Falar, propor e se movimentar. Né? Estamos aqui enclausurados, mas a gente está em movimento. Então, lembrar
que tem alguma construção a ser feita, a gente está fazendo. Só para ter essa, a sensação de que a gente não está parado. A gente não está parado, a gente está em movimento. E acho que o cerco é só um impulso para o movimento. Enfim, mas muito obrigado. Achei ótima a conversa, adorei. Muito legal. Adorei ouvir vocês mesmo. Bom, não vou falar exatamente sobre ruína, vou falar um pouco de visão para o futuro, dizer um pouco sobre um pouquinho do processo, só a ideia de que esse filme só foi possível por isso, porque muita gente se juntou e foi junto com a gente, porque é um filme que foi feito sem financiamento. Acho importante dizer aqui que ele só se tornou possível também porque nós três diretores que conduzimos esse processo, né, somos pessoas que estamos no meio audiovisual, com apoio, né, num período em que era possível, né, tinha investimento, a gente vê isso sendo levado às ruínas também, a gente tem que lutar contra isso. E dizer isso, apesar de ser um filme sem financiamento, que deu para ver, né, que não tem aquelas logos no início, nem nada disso, mas ele só foi possível porque tem pessoas que todos que trabalharam de alguma maneira tinham possibilidade, tinham seus trabalhos e podiam oferecer um pouquinho do seu tempo para que esse filme se tornasse viável. Eu queria agradecer também muito à equipe, todas as pessoas da equipe, e queria falar de três pessoas em especial, porque sem elas o filme também não existia. A gente falou muito da Lili, que é fundamental para esse filme, mas queria também falar da Giovana Lopes, Marco Lopes, Matheus Lopes, nossos parceirões, que fizeram os meninos, e que sem eles o filme não aconteceria, se eles não estivessem junto com a gente. Agradecer a mãe dos meninos também, a Jusileide, e porque sem esse trio também o filme não chegaria aqui, não existiria, e a entrega que eles deram para o filme, né, de aceitarem estar ali sem saber exatamente o que a gente estava fazendo com eles, junto com eles, e eu queria muito agradecer a esse trio também, que não está aqui com a gente no debate. É isso. Obrigado pela conversa, foi ótimo. Queria agradecer demais a mostra, a curadoria, e acho que é todo agradecer a equipe, né, nos créditos, tem os créditos da equipe, no final a gente quis botar mais uma fala, agradecendo de novo a equipe pela parceria, porque eu acho que foi um projeto muito colaborativo aí de todo mundo, assim. A gente está há 8 anos fazendo esse filme, né? Eu acompanho a Mostra Tiradentes, vou a Tiradentes todo ano há 9 anos. E não é coincidência, né? Porque eu acho que cada ano que eu ia para Tiradentes era mais uma energia renovada de querer fazer filme, de acreditar nisso. Então, acho que o cerco veio também daí, dessa vontade. Para terminar também com uma frase, né? Pensando nessa relação dos tempos e da ditadura, né? Acho que tem uma frase que é: se a memória do homem é frágil, a memória do mundo é eterna e dela ninguém escapa. Acho que o cerco fala um pouco disso também. Obrigado, gente. Sobre ruína, foi vários lobbies de como começa o filme. Para além, depois do castelo, ele começou, mas a gente começa com a cabra cega, né? Lá em BH, eu sou de BH, é cabra cega. Mas aquela adolescente, que é o futuro, né? Cega, cegada, ela às vezes também coloca, mas ela fica lutando com o cerco dos... né, daquelas ruínas e tentando construir alguma coisa. O filme e esse processo muito legal. E, poxa, eu fui na segunda mostra Tiradentes, quando ainda era... foi a primeira vez e foi a única. Era uma tenda de circo, estava chuviscando, aí do lado sentou, do meu lado direito, sentou a Paula Boulard-Marc. Eu não conhecia, eu era nada... com o pé cheio de lama, ela sujou minha calça, eu fiquei pensando em... acho que eu não lavei a calça durante 1 ou 2 anos. Do lado dela tinha o Daniel Oliveira, que é galo doido igual a mim, e do lado esquerdo tinha uma senhorinha que nunca tinha ido ao cinema. E aí, eu vendo essa sala cheia, esse aglomerado virtual, me deu esse gatilho aí, que eu queria voltar para Tiradentes, aí eu volto nesse aglomerado virtual, mas sinais dos tempos. Queria agradecer a todos e todas. Beijos. É muito bom, Lobo. Boa lembrança. Quem foi nas primeiras mostras não se esquece da lama. Esse momento de lama pelo cinema ali. Bom, gente, eu quero agradecer então a presença de todo mundo pelo debate aí do cerco. Uma ótima conversa mesmo. A Aninha já está subindo para dar. Então peço. Lembrando que amanhã às 11, o debate da Mostra Aurora, também a Aninha vai dar os detalhes, e hoje à tarde eu volto a ver vocês para a gente continuar conversando de cinema e mais um pouco do cerco, que vai estar na mesa também. Aninha, por favor, obrigado, gente, até já. Oi, gente, muito obrigada pela participação de todos vocês aqui conosco, Lobo, Cássio, Liliane, Aurélio, Gustavo, Rafael e Marcelo.
Aurélia, eu vou ficar pensando ainda, pelo menos até amanhã, sobre aquela noção de paralelos e a necessidade de interseccionalidade que a gente precisa estabelecer para as novas conversas. Obrigada por essa e por outras reflexões, pessoal. Bom, a gente chega ao final dessa conversa. Amanhã, o filme O Cerco, ele está disponível no canal da Universo, mostratiradentes.com.br, até amanhã, às 20 horas. Então, se programa para assistir, se você não viu ainda. Como prometido no começo da transmissão, o QR Code para você baixar o catálogo aparece agora na sua tela. E aí eu aproveito enquanto você pega o seu celular para dar alguns recados. Hoje, às 13 horas, nós temos um debate dos filmes da Mostra Olhos Livres, com a participação dos diretores Cris Ventura, Isael Machacali, Sueli Machacali, Luciana Mazeto, Vinícius Lopes e mediação da Laila Foster, que está aqui nesse debate com a gente, participando no chat. Então, vem aqui às 13 horas para participar também. Hoje, às 20 horas, mais um filme da Mostra Aurora fica disponível para vocês, que é o Eu Empresa. Então, o filme fica disponível às 20, às 11 horas de amanhã, tem o debate e eu volto para esse debate também. Marcelo já falou que temos mais uma programação às 4 horas da tarde, então você está repleto de possibilidades de participação na Mostra de Cinema de Tiradentes hoje, gente. Acompanhe e assista gratuitamente a toda a programação até o dia 30 de janeiro. Você pode rever esse e outros debates aqui no canal do YouTube da Universo Produção. Mais uma vez, obrigada. E cinema brasileiro é na Mostra Tiradentes. Tchau.